Fala, tchutchucos, fala, tchutchuca. Um beijo para a Tassiana, um beijo para a Lilia, um beijo para o canal da Sil, um beijo para a Tatinha, todos vocês que estão aí acompanhando o canal do Palhaço Tchutchuco. Lívia, Valentina, um beijo para vocês. Olha só, a animação de hoje é a relação entre uma menina e sua vovó. Eu acho tão lindo esse universo da vovó, cheio de bordados, de costuras e de coisas lindas e maravilhosas. E a vovó é tão carinhosa com a gente, né? Então eu quero que vocês curtam esse vídeo, tá bom? Daqui a pouquinho eu volto! Yeah.
Até as árvores lá eram de almofadas, todo fofinho. Ai, parece que é o mundo da casa da nossa vovó. Eu adorei essa animação, por isso eu trouxe ela para vocês com muito carinho. Espero que você tenha gostado. Se gostou, deixe um curtir aí, pessoal. Aperta esse botão aí, curtir o vídeo do Palhaço Tchutchuco. Também se inscreva no canal, porque se você não se inscrever, você não vai ser um tchutchuco, não vai ser uma tchutchuca. Eu quero que você seja, de carteirinha, um tchutchuco e uma tchutchuca. Então aperte o botão aí, inscrever-se e vem fazer parte aqui dos tchutchucos e tchutchucas. É, aperte o sininho das notificações, aí quando eu postar um vídeo, você já, ó, na hora recebe a notificação e vem ver o vídeo, vem se divertir com o Palhaço Tchutchuco. Então, um grande beijo pra vocês, um forte abraço, fique com Deus, fique em paz. Daqui a pouquinho eu volto com mais um vídeo pra vocês. Tchau!